O crime ainda é um mistério para a polícia de Suzano, na Grande São Paulo. O microempresário José Aparecido Arena, de 55 anos, foi assassinado com tiros na nuca. 5 disparos pelas costas, um claro sinal de execução. Dono de um espaço para eventos, José Arena foi morto quando chegava em casa de carro. Ele foi executado na hora em que se preparava para abrir o portão da chácara, onde morava com a família e os pais idosos. 2 dias antes, José Arena teve o veículo roubado. Ontem, recebeu uma ligação para buscar os documentos do carro que estavam jogados num terreno baldio, próximo do local do assalto. Datena, no local, informado ao telefone por um desconhecido, seu José Arena encontrou, de fato, os documentos do carro e também recuperou o veículo ali nas proximidades. Só que meia hora mais tarde, quando chegava de carro na chácara da família, foi assassinado pelas costas. Para Isabel, a irmã mais nova, José Arena foi vítima de uma emboscada. A gente acredita que foi uma emboscada, porque da maneira que tudo ocorreu, só pode ter sido. O motivo ela não sabe dizer. A polícia apura desde uma vingança por ele ter recuperado o carro das mãos de uma quadrilha até um crime relacionado à morte do irmão mais velho, Gilmar Arena, vereador na cidade, assassinado há 20 anos por ferir interesses políticos de adversários na Câmara Municipal. A gente não tem como a gente precisar se tem uma ligação, se não tem. Só sei que a família toda está, mais uma vez, super abalado com uma coisa muito parecida, entendeu? Depois de matar José Arena, o pistoleiro fugiu sem levar nada. O crime é investigado pela Delegacia de Homicídios de Mogi. Até agora, nenhum suspeito foi preso.